E aí, galera, tá começando mais um programa Deita na Moral, todo sábado, 18h30 aqui na sua TV Santa Cecília, com mais 20 reprises. Antes eram 19 reprises, agora ganhamos mais uma exibição na quarta-feira, 17h30, ou seja, o programa bombando, 21 exibições por semana. Tô com o Lesma aqui na CrossFit. Quer saber o que eu tô fazendo aqui? A aula aqui, o bicho pega. O cara, fala o teu currículo, Lesma, bom teu aqui no Na Moral. Ele tá suado assim, porque deu um gás agora na aula. Fala um pouquinho para quem está em casa o teu currículo primeiro de jiu-jitsu. Então, hoje eu tenho já 17 anos treinando jiu-jitsu, né? Sou faixa preta há 10 anos, tenho inúmeros títulos aí dentro do país, fora do país. Esse ano, por exemplo, eu fui campeão sul-brasileiro, fui terceiro colocado no Mundial em Las Vegas. Fui campeão da seletiva para Abu Dhabi, fui campeão paulista. Esse ano aí já disputei acho que 12 competições, obtive 11 medalhas, então quer dizer, estou uma ascensão aí, graças a Deus, na minha carreira. E a gente tava conversando ali fora das câmeras, né? Você tava treinando jiu-jitsu duas vezes por dia, crossfit. Cara, você veio buscar o crossfit porque quer um condicionamento a mais pro jiu-jitsu? Exatamente. Como eu venho treinando, visando sempre competição, eu tava precisando, embora a gente já esteja condicionado por causa do ritmo de jiu-jitsu, eu vim buscar fora uma outra modalidade que cuidasse exclusivamente do condicionamento. E eu vi no CrossFit um crescimento gigantesco, o meu condicionamento melhorou de uma forma absurda. Lesma, bom tê-lo aqui no programa Na Moral, sucesso. Obrigado, a mais na sua carreira do jiu-jitsu. E ficou interessado, aqui o treino pega, não é? Com certeza, vem pra cá, vem treinar com a gente. Show, sai daí. Bom, voltamos com o programa Na Moral. Vocês viram a entrevista do Lesma, o cara é o bambambam do jiu-jitsu. Aí eu vou entrevistar o Diego todo estourado. O que foi? O cara te pegou, né? Foi atropelado na rua, né? Ataque zumbi em Santos. Além do coordenar o CrossFit aqui, tu tá trabalhando com maquiagem, cara? Pois é, tô entrando nesse ramo agora. Vamos diversificar, né? Constantemente variado. Cara, eu tomei um tapa porque, cara, tá muito bom isso aí brilhando, escorrendo. Tu que fez? Foi eu que fiz mesmo. Massa de maquiagem, criatividade, vamos lá. Aliás, estamos no CrossFit aqui, vocês estão vendo aqui. Aliás, eu tenho o prazer de ter parceiros que me geram essas pautas magníficas e eu prometi pro Lesma que eu vou vir treinar a partir de terça-feira, porque segunda é feriado. Tem que ir, essa promessa tá durando, hein? Não, mas agora é sério, aqui, o pâncer precisa aqui tá demais. Oi, vai ter uma aula de Halloween, né? Vai ter uma aula. É comum nas CrossFits comemorar datas e treinar de fantasia, né? Treinar de fantasia muda toda a intensidade da brincadeira. Eu tô aguentando olhar pra você. E além de ficar divertido, né? Então a gente vai se divertir um pouco e treinar. O Lesma, que é meu brother há 500 anos, me permita chamar assim, Lesma, e não de Leandro, ele me disse uma coisa legal: no CrossFit nunca tem moleza. Se o treino ficou bom pra você hoje, põe mais peso, faça mais rápido. Exatamente. Se ficou fácil, volta e faz de novo, porque não é pra ser fácil. E a galera, eu vejo que a galera tá saindo pra correr no quarteirão, é isso? Tá. É, a gente corre na rua, né? Na vida é assim, a gente não tem esteira pra todo lado, tem que correr na rua. Aliás, Diego, pra quem tá em casa, duvido que alguém não conheça ainda o CrossFit, mas dá uma passadinha, que não é uma academia, e sim um centro de treinamento. O CrossFit é um centro de treinamento, é um esporte de fitness, que a gente trabalha todas as capacidades físicas, força, flexibilidade, potência, velocidade, resistência, e a gente não utiliza aparelhos, são movimentos funcionais. E qual é o castigo que você vai dar pra molecada hoje que nós vamos mostrar pra todo mundo? Castigo no bom sentido. O treino é longo, tem burpee, tem bola na parede, tem andar de cabeça pra baixo, vai ter de tudo hoje. Então não sai daí, se liga na aula que o carrasco aqui vai dar hoje, sai daí. Quem tá no Odd Zumbi? Os nomes são sugestivos aqui, né, pra ficar mais legal.
Walk like dead, 30 repetições de wall walk. Wall walk, vai andar na parede até a posição vertical e voltar até a posição de push-up. Alternem como quiser entre a dupla, 30 repetições. Grave busters, 60 burpees, divino como quiser. Brain toss, 60 wall balls, né? Arremesso de cérebro, não, vamos arremessar a bola. 60 wall balls. Blood on the bar, sugestivo para quem abre a mão, né? 60 pull-ups. Escala de pull-up vale elástico qualquer um deles, tá? Só que não vai dar para colocar caixa lá. Pega a pilha de anilha, monta e aí usem os elásticos, certo? Isso para quem tá no zumbi. Terminou o último pull-up? Tempo. Mas pessoal, fala tempo pra gente poder ver o tempo de vocês. Quem tá no defender? É 200 metros, partner carry, carregando o parceiro nas costas. Vai ter que pegar o parceiro, sair e até o portão, voltar até o começo da escada, até o portão e vir pra dentro. Dá 200 metros. É 200 double unders, pra quem não faz double under, 400 single unders, pra dividir entre a dupla, tá? É, jump high or die, sugestivo o nome, né? Salta alto ou morre. Box jump, sem box jump, dividido pra dupla, sem saltos na caixa. E depois 60 deadlifts, os dois juntos. 60 repetições. I'm afraid of no.